São Vicente Ferrer, nascido em Valência, na Espanha, em 23 de janeiro de 1350, foi um dos mais importantes pregadores do século XIV. Tornou-se frade dominicano aos 18 anos de idade e, a partir de então, dedicou sua vida à pregação da Palavra de Deus. Vicente tinha uma habilidade incrível de falar em público e, segundo relatos, era capaz de falar em vários idiomas, incluindo latim, espanhol, francês e italiano. Ele viajou por toda a Europa pregando para multidões, atraindo milhares de fiéis em seus sermões. São Vicente acreditava que a pregação era a maneira mais eficaz de converter as pessoas ao cristianismo. Ele pregava com grande paixão e fervor, usando histórias e metáforas para explicar as verdades da fé. Sua mensagem era simples e direta: o amor de Deus é a única salvação, e essa salvação está ao alcance de todos que se arrependem e seguem a Cristo. Seus sermões eram tão poderosos que, em uma ocasião, ele teria feito um cavalo ajoelhar-se diante dele enquanto ele pregava sobre o arrependimento. Embora esta história possa parecer incrível, ela reflete a convicção e o fervor com que São Vicente pregava a palavra de Deus. São Vicente era conhecido por sua santidade e sua vida ascética. Ele levava uma vida simples e humilde, dedicada à oração e à contemplação. Ele jejuava frequentemente e dormia pouco, passando horas em oração diante do Santíssimo Sacramento. Ele também praticava caridade, ajudando os pobres e os necessitados. Além de sua obra como pregador, São Vicente foi um grande defensor da unidade da Igreja. Ele trabalhou incansavelmente para reconciliar as facções rivais que ameaçavam a paz e a estabilidade da Igreja. Ele também foi um defensor dos judeus, denunciando a perseguição e a violência contra eles. São Vicente Ferrer morreu em 5 de abril de 1419, em Vannes, na França. Ele foi canonizado em 1455 pelo Papa Calixto III e é lembrado como um exemplo de santidade, humildade e amor a Deus. Seus sermões continuam a ser uma fonte de inspiração para os pregadores e fiéis até hoje.